coisas estão mais organizadas e está tudo muito mais leve. É como se tirasse um peso das costas mesmo. Não, não que a gente não goste, né, de cozinhar, mas acaba ficando mais para a gente, para a mãe, né, para a esposa, para quem cuida da casa. Então, tá mais leve agora tudo. Porque se eu vou no mercado, eu já penso que eu vou comprar. Aí eu vou fazer esse cardápio. Eu vou comprar esses alimentos, né? Não fica nada, não estraga nada mais. É na geladeira. Maravilhoso. Ai, meu Deus, que coisa mais maravilhosa. Você abrir assim e pegar a salada fresquinha, o alface.